Tudo bem com vocês? Tudo bem? Tudo beleza? A partir de agora o Jornal André Muniz, um jornal cheio de notícias até o fim, edição de sábado, 10 de outubro de 2020, vamos às manchetes. STF forma a maioria para manter proibição ao trabalho de menores de 16 anos. Caso Ilusa Fontes, ex diz que modelo abandonou filha há 6 anos. Padre é preso, acusado de fazer sexo a três, em altar de igreja nos Estados Unidos. Lima, ela segue sob a administração da Prefeitura do Rio. Mulher dá calote em lanchonete porque dono não paga pensão ao filho. Vai ver. Deputados lançam campanha que pede a saída de Wilson Witzel ao Palácio Langeas. Ou, oh, do Palácio Langeas, Desde a saída de Witzel do passo Laranjeiras. Confio que abre e fecha na capital fluminense no feriado de 12 de outubro. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, Vasco entra em contato com o Ival Júnior e técnico se torna a primeira opção. Após não se contaminar em ondas de Covid-19, dirigente do Flamengo testa positivo para Nelson. Vasco Flamengo, o time vascaíno treina com três zagueiros antes do Clássico. Contagem regressiva, Fred está a 10 gols de seu segundo maior artilheiro da história do Fluminense. Bom futebol, goleada e liderança nas eliminatórias. Você vai saber a respeito da goleada do Brasil sobre a Bolívia na Neoquímica Arena, lá em Itaquera. Oeste, São, Paulo. São Paulo. De volta ao Vasco, nome de Abel Braga bomba nas redes sociais e gera opiniões diferentes de torcedores. Gabigol posta foto e indica que não usará mais muletas. Na coluna Gaza, influenciador digital que lutava contra câncer morre após contrair Covid-19. Carolina Dickman segue a Eke Marmo nas redes sociais e ator com memória. Virginia, Virginia Fonseca que está grávida do cantor Zé Felipe, o filho do cantor Leonardo, né? Diz colunista. É o colunista Léo Dias. Do Metrópolis. Whindersson Nunes faz convite para Gustavo Lima. Bota uma uma. É, é que o Gustavo Lima é, ontem. Se separou, né? Da aliás, a gente soube ontem que Gustavo Lima quer dizer, a gente soube na sexta-feira que Gustavo Lima se separou da Andressa Suíza. Nunca mais quero ter um relacionamento amoroso, diz Monique Evans. No visual, Anita aparece com os cabelos curtos e loiros, Graciane. Comeu mais de 8 mil ovos na panda e Vai vendo. Agora, é que o Belo tá aguentando? É que o Belo é, sentiu muitos <laughs> Que é o marido da Gracinha, né? Vai vendo. Virgínia Fonseca revela a sus com a primeira gravidez namorados namorado Zé Felipe. Não foi programado. Aos 77 anos, morre o ator Cécio de Rê. <laughs> Tio está aqui para ensinar a ser homem, alfineta, ex-cunhado de Gustavo Lima. Carto louco nega ser bissexual. Quem está mais, quem mais está com calor? Brinca Paula Oliveira em foto seminora. Pai de Anitta discute com o seguidor e rebate ao oferta, chamado de Asma. Educado, disse o pai da Anitta. Ah, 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 ah. Lá. Em a fazenda, Jojo fins dormir em reunião de Luísa Ambiel. Luísa Ambiel, que é a fazendeira da semana. Fernando Zor proíbe Zeneto de colocar sunga em pescaria. Vai ver. Será que é para evitar os atributos do Eita, pega. Na coluna no WhatsApp, três notícias a ser transmitidas. A primeira, turma da Mônica, dá máscaras grátis em site no WhatsApp. E a segunda, será que tomar banho frio causa derrame ou AVC e desmaios no banheiro? E ainda, será que Lula ficou de joelhos para Hugo Chávez e Emo Morales? No destaque bizarro, homem pesquisou como saber se o bebê está morto após comprar filhas de 10 meses. Aí é um absurdo, né? Aí ninguém merece esse tipo de... E a última do Jornal André Moim, uma notícia para alegrar o seu dia, tipo, para levantar o seu astral. E o Jornal André Moim começa agora. Essa história de fake news se espalhando, muita gente vem me perguntar: Atila, como que eu faço para identificar o que é fato e o que é fake? Por isso, eu resolvi preparar uma espécie de tutorial do que você pode fazer. Primeiro passo: desconfie. Quando chega uma notícia, principalmente das mais impactantes, procure saber de onde veio. É de algum site conhecido ou um órgão oficial que publicou aquilo? Saiu nos principais veículos de comunicação? Segundo passo: confira sempre. Existem plataformas profissionais feitas para checar o que é fake e o que é fato. Dá uma olhadinha lá para cortar caminho. Terceiro passo é fato ou é opinião? Não tem nada de mal em compartilhar uma opinião honesta, só não pode confundir com fatos concretos. Quarto passo, se é verdade, compartilhe. Compartilhar informação e conhecimento é sempre positivo. O que não se deve fazer é ofender ou espalhar mentiras. Combinado? Se for fake news, não transmita. Justiça eleitoral, a justiça da democracia pernambucanas é assim você tem dinheiro na conta para usar como quiser para participar é fácil. Nas compras acima de R$ em modo ou lá e usando sua conta digital, você já ganha R$ 5,00 direto na conta e começa a acumular. A partir daí, quanto mais você usar seu cartão, mais você ganha dinheiro na conta. Isso vale para compras dentro ou fora da nossa loja. Sabe o que também dá dinheiro na conta? Todos os nossos seguros e serviços financeiros. Simples assim. Se você tem empréstimo pessoal, ganha dinheiro de volta. Se você usa Uber, e outros serviços pela nossa carteira digital também. E se você poupa com a conta digital, ganha mais dinheiro. E o melhor é que no mês seguinte começa tudo de novo. Estar junto com o que der e vier é dar dinheiro na sua conta para você usar da forma que preferir. É também trazer cada dia mais inovação e novidades para você. Pernambucanas faz parte da família. Na dúvida, não compartilhe desinformação é uma coisa chata desonesta e que pode atrapalhar uma eleição mas você sabia que além de tudo isso divulgar notícias falsas para se dar bem em uma votação é crime desde o ano passado quem der causa à instauração de investigação policial de processo judicial de investigação administrativa de inquérito civil ou ação de improbidade administrativa atribuindo alguém a prática de crime ou ato infracional com finalidade eleitoral, sabendo que a pessoa que acusou é inocente, pode ser condenado de 2 a 8 anos de prisão, além de pagar multa. Por isso, muito cuidado na hora de divulgar informações sobre candidatos e aliados. Lembre-se Na dúvida, não compartilhe E você! Aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu o seu like? Bem gostoso? Não, cara. De, dê o seu like. Assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais. E fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação. Certo? Ah. Já conhece o canal André Morim? Não? Anota aí ó, canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até o a... fim, certo? Canal André Mourinho. Simples assim. Ah, já deu uma badalada lá no sininho? Blim! <Sos> ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho. E os vídeos aleatórios que eu gravo. Para vocês que me assistem no canal Andraman, tá bom? E agora as notícias. STF forma maioria para manter proibição ao trabalho de menores de 16 anos. A exceção é para os chamados menores aprendizes, que podem ser contratados já a partir dos 14 anos de idade. Os ministros do Supremo Tribunal Federal, STF, formaram maioria para manter a proibição ao trabalho de menores de 16 anos. A exceção é para os chamados menores aprendizes, que podem ser contratados já a partir dos 14 anos de idade. A votação está sendo feita no plenário virtual da Corte, ferramenta digital que permite aos magistrados analisar analisarem processos sem a necessidade de reunião física ou por videoconferência. O voto do relator, decano Celso de Mello, foi acompanhado pelos colegas Marco Aurélio de Mello, Gilmar Mendes, Alexandre de Moraes, Edson faquim Carmen Lúcia e Ricardo Lewandowski. A ação em julgamento foi ajuizada pela Confederação Nacional dos Trabalhadores da Indústria, CNTI, Há mais de duas décadas, em 1999, para contestar a emenda constitucional de 2020. O dispositivo havia sido aprovado no ano anterior para combater o trabalho infantil. Na época, a entidade alegou que a realidade social brasileira está exigindo o trabalho de menores e que a inserção da população infantil juvenil no mercado de trabalho ajudaria a erradicar a pobreza e a marginalização. É melhor manter o emprego do que ver passando fome o próprio menor? E não às vezes a sua família, diz a CNTI na ação. Em seu voto, o decano Celso de Mello, que se aposenta na semana que vem, após 31 anos integrando da corte, classificou como equivocada a visão de mundo trazida pela Confederação. Apoiando sua pretensão e alegações que claramente sugerem a restauração da teoria menorista, fundada na doutrina da situação irregular. Sustenta que o trabalho infantil possuiria a virtude de afastar a criança humilde ou adolescente pobre da marginalização e da delinquência, o que justificaria, nessa linha de pensamento, sacrificar o menor, ou melhor, o melhor interesse da criança em ordem a preservar a paz e a segurança pública, criticou o Decano. Conhecido pelos votos em defesa das minorias dos direitos humanos, Celso de Mello também lembrou que a Constituição veda o chamado retrocesso social. Além de fazer recair sobre a criança e o adolescente indevida e preconceituosa desconfiança motivada por razões de índole financeira, configura manifesta a subversão do papel constitucionalmente atribuído à família, à sociedade, e ao Estado, a quem incumbe com absoluta prioridade em relação à criança e ao adolescente, o dever de colocá-los a salvo de toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão, observou o ministro sobre o pedido da CNT. Caso Heloísa Fons Eis diz que o modelo abandonou filha Há seis anos O modelo russo André Birliano É ex-marido de Heloísa Pinto Fons E acredita que um outro parceiro dela Possa ter influenciado a jovem O ex-marido da modelo Lagoana Heloísa Pinto Fons Que estava desaparecida E foi encontrada na última terça-feira Na comunidade do Cantagalo não tantas boas recordações dos últimos anos ao lado dela, que está internada é, no Instituto Municipal Filipe Pinel, na URCA. Vive Birliano, mais conhecido como André Birliano, modelo e produtor russo, e Luísa são pais de uma menina de 7 anos. Quando se trata do lado materno da ex, Birliano a classifica como um desastre. Diz. Segundo o produtor russo, a última vez que a mãe viu a filha. Foi há seis anos. Sou pai solteiro desde então. Nenhum centavo, brinquedo ou presente ela enviou. Mas ela tem dinheiro para crack e cocaína na favela. Muito chocante. Ela nunca mais chegará perto da minha filha. Promete ele. O ex-casal se conheceu em 2012 em São Paulo. E se casaram dois anos depois. Eu a descobri em São Paulo. E a fiz uma top model na Europa e nos Estados Unidos. Lembra ele que logo emenda. Tem que proteger minha filha. E explica. Ela abandonou a minha filha em um aeroporto na Europa e eu tinha que voar até Londres para pegá-la, a criança. A Heloísa nunca usou drogas perto de mim, mas era extremamente explosiva e rebelde. Nem a família dela, nem eu, nem ninguém pode falar com ela, Confidencie a ele que tem a guarda da garota. Segundo Biliano, um recente relacionamento de Heloísa pode ter influenciado no comportamento da jovem. Quando ela estava com ele, usava drogas, acusa ele. Todo mundo diz que ela tinha namorado na Barra da Tijuca, mas ninguém fala que é um policial civil. Acrescenta e inconformado. Um amigo próximo informou que o relacionamento de Heloísa com o um policial acabou no mês passado. O que vocês veem agora é o resultado das decisões dela. Nunca vi Heloísa assim na minha vida. Nem quando ela esteve comigo. Enfatiza ele desolado. <laughs> Padre é preso acusado de fazer sexo a três em altar de igreja nos Estados Unidos. O caso aconteceu no dia 30 de setembro em Nova Orleans, na Igreja São Pedro, São Paulo. Um padre foi preso após supostamente ter sido flagrado em um ato obsceno no altar de uma igreja católica, na cidade de Nova Orleans, no estado de Louisiana, nos Estados Unidos. Travis Clark, de 37 anos, ter sido pego fazendo sexo com duas mulheres na Igreja São Pedro, São Paulo. O caso aconteceu no dia 30 de setembro. Clark é pároco da igreja desde o ano passado. De acordo com o site os documentos judiciais, o klfy em português, né? É, ponto com, documentos judiciais apresentados pela polícia afirmam que um transeunte que passava, que um transeunte que passava, estranhou as luzes acesas e por isso resolveu verificar o que acontecia dentro da igreja. Ao olhar através de janelas de vidro, perto das 11 horas da noite, no dia 30, esse depois com a senha religioso com as mulheres. O jovem resolveu gravar um vídeo com seu celular. Nas imagens, o padre aparece nu com as duas mulheres, identificadas como Melissa Shen, de 23 anos, e Mindy Dixon, de 41 Elas também foram autuadas na mesma acusação que Clark. Ambas as mulheres usavam salto-alto e espartilhos, com Clark empunhando brinquedos sexuais. Luzes do palco foram instaladas, assim como um celular e uma câmera, ambos montados em tripés. Todos os três estavam supostamente fazendo sexo juntos. O homem resolveu ligar para a polícia e os três foram presos acusados de atos obscenos em local público e visível. Linha amarela segue sob a administração da Prefeitura do Rio. STF negou o pedido da Associação Brasileira de Concessionárias de Rodovias, ABCR, para que a concessão fosse devolvida à LAMSA. O presidente do Supremo Tribunal Federal, STF, ministro Luiz Fux, negou, nesta sexta-feira, dia 9, o pedido pela devolução da concessão da linha amarela à empresa LAMSA. Com a decisão, fica mantida a posição do Superior Tribunal de Justiça, STJ, que autoriza a administração da Prefeitura do Rio. Em setembro, o presidente do STJ, ministro Humberto Martins, autorizou a prefeitura do Rio a retomar a administração da linha amarela, via que liga as zonas norte e oeste da cidade. No dia próximo, melhor, no próximo dia 21, haverá um julgamento com a corte especial que deve definir de vez o destino da Via Expressa. É embate que se arrasta. A disputa entre a prefeitura e a Lamsa se arrasta na justiça há mais de um ano. Em outubro de 2019, Crivella anunciou um rompimento unilateral de contrato com a Lamsa, para que a prefeitura passasse a administrar a linha amarela. No dia 26 daquele mês, o prefeito ordenou que as cancelas fossem derrubadas com o auxílio de reto No dia seguinte, a justiça ordenou que o pedágio voltasse a ser cobrado e que a gestão da via voltasse às mãos da concessionária. Dias depois, a prefeitura retomou a administração, mas a justiça devolveu o comando da via expressa à Lamsa. Depois disso, foram pelo menos quatro derrotas da Prefeitura, até que o Mérito fosse julgado pelo Superior Tribunal de Justiça, STJ, e fosse liberado em encampação da linha amarela. Em nota, a Lança informou que apresentou recurso ao STJ e segue confiante que seu contrato será preservado, em respeito à segurança jurídica, e seguirá prestando a operação de qualidade que sempre ofereceu à Sociedade Carioca. Mulher da calote em lanchonete, porque dono não paga pensão ao filho. Olha isso. Cada combo é 70 reais. Como não, como não consegue dar auxílio para a criança? Planejamos beber juntos. Agora ele diz que não é o pai, disse a jovem. A designer de sobrancelhas Thaisa Maria, de 21 anos, ou Thaisa Maria, de 21 anos, moradora do complexo do Lins, na nossa cidade, realizou na internet nesta sexta-feira após pedir um lanche em um estabelecimento e não pagar. Isso tudo, de acordo com a jovem, aconteceu após seu ex-companheiro Guilherme Rodrigues, de 30 anos, dono local em que ela fez o pedido, se negar a pagar a pensão do filho dele durante dois anos. Eu estava mexendo no meu celular e vi uma propaganda do lanche dele. O como que tinha lá era é 70 reais. Quantos, disse, quantos desse ele não vende por dia, por semana? Não dá para pagar uma, uma pensão? Foi aí que eu arquitei tudo. Já que eu moro em comunidade, pedi para entregar em frente ao um APP que tem aqui. Caso acontecesse alguma coisa, eu já estava perto da polícia. Quando o entregador chegou, eu expliquei a situação. E pedi para ele ligar para o Guilherme. Ele atendeu. Eu falei tudo o que queria. E ele desligou na minha cara. Conta a Thaisa. Perguntada pela reportagem se ela sabia o porquê do pai não querer assumir a criança, a designer disse que não entendeu a reação dos companheiros. Nós moramos juntos por um ano e três meses, depois não deu mais certo, porém, antes nós tínhamos planejado beber, fizemos o look de vó ou melhor, fizemos o book de força e tudo. Só que depois ele teve a coragem de dizer que o filho não era dele, continua a jovem. Além disso, a mãe da criança disse que Guilherme ofereceu uma pensão de R$ 200. Reais e alegou que o filho não possui registro do pai na certidão de nascimento. Eu abri um processo contra ele e ele ofereceu uma ajuda de R$ reais, que não serve para absolutamente nada. Eu preciso da assistência dele. Teve uma vez que nosso filho passou mal e eu fiquei 16 dias no hospital com a criança internada. Eu ligava para ele, o pai pedindo ajuda, mandava uma mensagem e ele me bloqueava. Um dia eu liguei para a mãe dele e ela falou que eu teria de resolver tudo na justiça, afirma Thaís. A jovem disse ainda que o pai se nega a pagar a pensão. Porque ele realmente não gosta da criança. Eu e minha família fizemos o aniversário do meu filho sozinhos. São coisas bobas que ele não participa e não se interessa, não sabe nem aonde a criança já mora, como ele está. Não tem cair nenhum por ele. Estamos nessa há dois anos já. Na época, nós fizemos o exame de DNA, que constatou que o filho era do Guilherme. O processo não anda. Eu ligo para o 129, que é a Defensoria Pública. Dizem para ir ao fórum. Eu vou ao fórum e falam que está tendo uma juntada de petição e a gente continua nisso. Ele não se interessa em ajudar, então por isso é que eu fiz isso do lanche. Peço até desculpas ao entregador, porque ele não tem nada a ver com isso, mas é meu filho em primeiro lugar. Agora, toda semana eu vou dar um jeito de pedir alguma coisa lá no estabelecimento. Ou aprende no amor, ou aprende na dor. Finaliza. Design de sobrancelhas. O dia tentou contato com o Guilherme Rodrigues, que se negou a falar sobre o caso. <coughs> Deputados lançam campanha que pede a saída de Wilson Witzel do Palácio Langeas. Por meio da hashtag Witzel saia do Palácio, parlamentares repudiam permanência do governador afastado na residência oficial. O movimento encabeçado por parlamentares da Assembleia Legislativa do Rio, a Lerge, pede a saída do governador afastado, Wilson Witzel, do Palácio Langeas, no sul do Rio. A mobilização que utiliza a hashtag Witzel saia do Palácio tem políticos de diferentes partidos e é motivada pelo fato de Víctor ter sido afastado do cargo em 28 de agosto, há quase dois meses. O governador continua na residência oficial sem estar trabalhando de maneira efetiva, sem contribuir para o Rio de Janeiro. Isso não faz sentido nenhum. E por mais que ele fala e tecnicamente tem direito a morar lá, já que não teve carta de despejo na decisão do SPJ, não é certo. O estado do Rio está quebrado, explicou o deputado Renan Ferreira, do PSB. Ferreirinha ainda deixou claro que a manifestação nas redes sociais é uma forma de constranger publicamente Vixel para que ele saia da residência oficial do governo. Nós esperamos que com a pressão popular a gente consiga fazer com que ele saia do palácio. E a adesão dos outros parlamentares é muito bacana, o que mostra que nós continuamos cobrando. Esperamos que o governador tenha entendido que não convém ele permanecer nesse espaço, afirmou. Questionado pelo O Dia, sobre a campanha nas redes sociais, o governador Wilson eu não quis se posicionar sobre o assunto. Centro Cultural. Nesta semana, o deputado Anderson Moraes PSL protocolou na LERJ um projeto de lei que propõe que o Palácio Lange se transforme em um centro cultural. De acordo com o projeto, a residência oficial deixaria de, casa o governador, é, deixaria de ser casa do governador do Estado. Complexo da Penha ganha novo ponto turístico. Bairro e restaurante da Vila Cruzeiro está na rota do turismo. Local tem vista para a Baía de Guanabara e para a Igreja Nossa Senhora da Penha. Quem olha o estiloso espaço de entretenimento e o cruz redentor de LED em um dos pontos mais altos da Vila Cruzeiro, ao norte do Rio, não, se, não imagina que há cerca de dois anos ali havia só um terreno abandonado usado para de lixo. De C9 com o nome de container, o antigo lixão agora é um bar e restaurante. Com vista privilegiada do Complexo da Penha, da Baía de Guanabá e da Igreja Nossa Senhora da Penha, o local veio ao ponto turístico do Rio de Janeiro. É um reconhecimento importantíssimo para nós, pois nos coloca em um patamar diferente. Nós, de comunidade, somos muito taxados e desacreditados. As pessoas sempre buscam uma alternativa pejorativa para nossas realizações. Acreditamos que isso vai sanar um pouco de preconceito e medo que alguns ainda têm em conhecer o local por ser dentro de comunidade, afirma Pedro Almeida, de 28 anos, um dos sócios do Container. Servir de inspiração para outras comunidades é o desejo de Pedro. Outros mirantes estão surgindo no Rio de Janeiro e em outras comunidades. Ficamos muito felizes em poder contribuir com esse crescimento ordenado e com responsabilidade. Início de um sonho. A iniciativa de criar o Container veio de quatro amigos moradores da comunidade, eles viviam na favela e sentiam falta de algo diferente para poder curtir, mas sem que fosse necessário sair dela para isso. Além do bar e restaurante, os nove containers vão abrigar ainda uma loja de roupa e uma barbearia, que não foram inauguradas por conta da pandemia. A ideia é criar um espaço de dentro da comunidade de onde somos criados e nascidos com a carência de entretenimento sem seus bailes funk já, sem seus bailes funk já existentes Pensamos em juntar nossas forças para criar, dentro de um lugar de tristeza e sofrimento, algo que pudesse representar ali a, que, a alegria que existe. Além disso, incentivar, através do empreendedorismo, novas ideias para os jovens de comunidades, conta Pedro. O Cristo da comunidade. Junto com a oficialização do título de ponto turístico, há dois dias, veio outra novidade: o Cristo Redentor de LED. Uma ideia para trazer um dos principais pontos turísticos do Rio para dentro da comunidade. Como um mal caiu a cada gêmea que sou, só fui conhecer o Cristo Redentor há pouco tempo, já com 28 anos. Percebi que vários conhecidos nunca foram ao Cristo também por falta de incentivo e motivos financeiros. Aí pensei em trazer essa imagem representativa para abençoar a nossa comunidade, explica Pedro. O Cristo no container é todo construído de metal, com adorno de neon, LED branco, inspirando a cor da paz e tranquilidade. Ele tem 7 metros de altura e 4 metros de largura. Projeto Social Orquestrado por Renê Silva, de 26 anos, fundador do jornal Vozes das Comunidades e um dos sócios do Container, uma parte do lucro do empreendimento financia as atividades sociais na região. Aulas de zumba, bacinho, boxe funcional e luta e são oferecidas gratuitamente. Outro projeto é o Cinema no Morro, que mostra oh, que toda primeira segunda-feira do mês exibe um filme em um telão, contudo que uma sessão tem direito. A pipoca e o lanche estão incluídos. Em novembro, começar um curso Profissionalizantes e de educação financeira. Minha parte é fazer com que o container seja um espaço cultural e de transformação da realidade. Você pegar um lugar onde há um lixão e transformar em um local reconhecido como ponto turístico é mostrar que é possível fazer. Quatro jovens da comunidade estão conseguindo fazer uma revolução, levando o nome da Vila Cruzeiro e do Complexo da Penha para o mundo através das ações sociais e culturais. Confira o que abre e fecha na capital fluminense no feriado de 12 de outubro. Cariocas devem ficar atentos aos estabelecimentos que não funcionarão no feriado para evitar fazer viagens perdidas. Na próxima segunda-feira, dia 12 de outubro, é feriado nacional de Nossa Senhora Aparecida. Assim como em todo o país, serviços estarão fechados, como bancos e correios. Os cariocas devem ficar atentos aos estabelecimentos que não irão abrir para evitar fazer viagens perdidas. No caso dos Correios, neste sábado, o funcionamento será normal para as agências que já retomaram a abertura após as medidas de isolamento social da Panda EME, do coronavírus. Já na segunda-feira, dia do feriado, não haverá funcionamento do serviço. As agências retomam as atividades somente nesta terça-feira. Já os bancos, a Federação Brasileira de Bancos, FEBRABAN, informou que não haverá atendimento nas agências no dia 12. As contas que vencem nesses dias... Podem ser pagas no dia útil o seguinte sem acréscimo de multas ou juros. A regra não se aplica, no entanto, em pontos facultativos ou outros casos de impossibilidade de acesso a agências físicas. A FebraBan relembra os canais alternativos para a realização de operações bancárias: Internet Bank, Mobile Bank, além de o banking, além de caixas eletrônicos, podem ser utilizados para a maior parte das transações, como pagamento de contas, checagem de saldo e extrato e transferências, por exemplo. Banco por telefone correspondente também estão entre as alternativas de atendimento. Os meios eletrônicos podem ser uma alternativa prática e extremamente segura para realizar a maior parte das transações financeiras, ressalta o diretor adjunto de operações da Febraban, Walter Tadeu de Faria. Shoppings e centros comerciais no North Shopping, no dia 12, as âncolas e mega-lojas funcionarão do meio-dia às 9 horas da noite. As demais lojas e quiosques abrem da 1 hora da tarde às 9 horas da noite. E a alimentação, do meio-dia às 10 horas da noite. O cinema funciona de acordo com a programação. No Shopping Tijuca, as lojas vão ter funcionamento da 1 hora da tarde às 9 horas da noite. E restaurantes, do meio-dia às 10 horas da noite. Os cinemas vão funcionar de acordo com o decreto municipal. As lojas, quiosques e restaurantes do Playa Shopping Interai vão funcionar do meio-dia às 8 horas da noite, de acordo com a determinação da Prefeitura de Niterói. Na Saara, no centro do Rio, as lojas funcionarão normalmente neste sábado, das 9 da manhã às 2 horas da tarde. Mas, na segunda-feira, as lojas estarão fechadas. Supermercados. No supermercado mundial, o funcionamento no feriado será até às 2 horas da tarde. Já nas unidades do recreio da Avenida Belardo Bueno, na Barra da Tijuca, e Jardim Caí, Niterói, o horário de fechamento irá até às 6 horas da tarde. No Guanabara, o horário de funcionamento será normal, das 8 da manhã às 10 horas da noite. As lojas a saída do Grupo Pão de Açúcar vão funcionar em horário normal durante todo o feriadão, das 7 da manhã às 9 horas da noite. Apenas no domingo, o horário segue em um período diferente, das 8 da manhã às 6 horas da tarde. As unidades do Pão de Açúcar funcionarão em horário normal, nos dias 9 e 10, das 7 horas da manhã às 10 horas da noite. As lojas de, Marquês de Abrantes, Paróquia, Américas, Jardim Botânico, Leblon, Voluntários da Pátria, todas no Rio de Janeiro, e Ingá, em Niterói, abrirão das 7 da manhã às 11 horas da noite. Nos dias 11 e 12, as lojas funcionarão das 7 da manhã às 9 horas da noite. As lojas Marquês de Abrantes, Paróquia, Américas, Jardim Botânico, Freeway, Recreio, Leblon, Voluntários da Pátria, todas no Rio, e Ingá, em Niterói, abrirão das 7 da manhã às 10 horas da noite. Todas as lojas do supermercado extra também abrirão no horário normal, no sábado e no feriado, das 7 da manhã às 10 horas da noite. No dia 11, as unidades seguirão o horário padrão de funcionamento de cada loja, com exceção da unidade de Nova Iguaçu, que não abre aos domingos. No Superprix, no dia 12, as unidades do Maracanã, da Penha, do Estácio, da Tijuca, do Engenho Novo, de Riachuelo, todos no Rio de Janeiro, e de Interói, funcionarão das 8 da manhã às 4 horas da tarde, enquanto as do Grajaú, Meia e Usina, usina que fica na Tijuca, até às 8 horas da noite. Já as de Copacabana e Ipanema na zona sul, abrirão às 8 horas da manhã e encerrarão às 3 horas da tarde. Transporte público. O Metro Rio funcionará com um horário especial no feriado de Nossa Senhora Aparecida. Na segunda-feira, as estações abrirão às 7 horas da manhã e a operação se encerrará às 11 horas da noite. Neste sábado e domingo, a horário de funcionamento seguirá normalmente. A transferência entre as linhas 1 e 2 será feita na estação Estácio. Já nos dias 10 e 11, a operação acontece nos horários regulares de fim de semana, com funcionamento no sábado das 5 da manhã à meia-noite e no domingo das 7 da manhã às 11 horas da noite. Em todos os três dias, haverá baldeação na Estação Estácio para transferência entre as linhas 1 e 2. Vasco entra em contato com o doival e técnico se torna a primeira opção. O treinador teve duas passagens pelo clube carioca. Em busca de um nome para substituir Ramon Menezes, o Vasco já tem a sua primeira alternativa. O nome é Doival Júnior. De acordo com informações do portal GE.Globo, o presidente Alexandre Campelo entrou em contato com o técnico. O site GE.Globo é o site do Globo Esporte. Tá? Ainda não houve, porém, um acerto. O relacionamento de amizade de Campelo com Doival é antigo e data de 2009, quando o técnico teve a sua primeira passagem pelo clube, e Campelo é médico do Vasco. Além de Doival, outro nome avaliado é o de Filipão, porém, não houve qualquer contato com ex-técnico da seleção brasileira. Após a saída de Ramon, o Vasco busca um nome experiente para fazer com que a equipe volte a viver um bom momento na temporada. Doival está sem clube desde que foi desligado do Atlético Paranaense durante o brasileiro. Felipão não trabalhou em 2020, ele deixou Palmeiras no ano passado. O técnico Doival Júnior teve duas passagens bem distintas pelo Vasco. Em 2009 ele comandou a equipe no título da Série B, em 2013 o treinador retornou ao clube, Caioque, comandou a equipe que acabou sendo rebaixada novamente a Série B. Doival, no entanto, deixou o cargo antes que isso acontecesse. Após não se contaminar em onda de Covid-19, dirigente do Flamengo testa positivo para a doença. Dirigente está de quarentena e não poderá comparecer a clássico. O Flamengo deixou para trás a onda de Covid-19 que contaminou boa parte do elenco, dirigentes e membros da comissão técnica. No entanto, ainda há representantes do clube contaminados com a doença. De acordo com o portal UOL, o diretor de futebol Bruno Spindel contraiu o vírus. Segundo a apuração do site, apesar de ter testado positivo para a Covid-19, o dirigente não apresentou nenhum sintoma grave da doença. Bruno Spindler está cumprindo quarentena por conta da contaminação. O Clube Carioca providenciou testes também para a esposa e os filhos do diretor que testaram negativo. Bruno não poderá estar presente no clássico de sábado contra o Vasco, porém, a tendência é que possa comparecer no jogo da próxima quinta-feira contra o Red Bull Brantino, às 8 horas da noite, no Maracanã. Vasco e Flamengo. Time Vascaíno treina com três zagueiros antes do Clássico. Alexandre Gasselli, técnico sub-20, é quem está de forma interina na beira do campo. Ou melhor, e quem está de forma interina na beira do campo montou a equipe com o Erley Miranda e Leandro Castanha trinca defensiva. O Vasco finalizou a preparação para pegar o Flamengo em clássico, que será disputado neste sábado, às 5 horas da tarde, em São Januário, pelo Campeonato Brasileiro. Alexandre Gracelli, técnico do sub-20 e quem está de forma interina na beira do campo, montou o time com três zagueiros. Segundo a reportagem, Gracelli, no primeiro momento da atividade, montou a equipe da seguinte forma: Fernando Miguel, Uerley, Miranda e Leandro Castan, Pikachu, Henrique, Andrei, Felipe Basso e Benítez, Thales Magno e Cano. Na segunda, atividade, na segunda parte da atividade, quer dizer, o treinador sacou o Uerley e colocou Neto Borges, fazendo teste na equipe. O Vasco chega pressionado para pegar o maior rival. A equipe vascaína não ganha desde a décima rodada, quando bateu o Botafogo por 3 a 2 no Newton Santos. De lá para cá, foram três derrotas e um empate. Contagem regressiva. Fred está a 10 gols de ser o segundo maior artilheiro da história do Fluminense. O jogador alcançou a marca de 174 gols logo após jogo contra o Goiás. Com 174 gols em 300 jogos pelo Fluminense, Fred se aproximou de ser o segundo maior artilheiro da história do clube caioca. Ao marcar contra o Goiás, o ídolo tricolor reduziu para 10 gols, a vantagem de Orlando Pingo de Ouro, que defendeu o tricolor nos anos de 1940 e 1950. Desde que tornou ao Fluminense, Fred balançou as redes em duas oportunidades, uma contra o Vasco Maracanã e outra contra o Goiás na última rodada. O artilheiro teve papel decisivo no gol marcado no clássico contra o Botafogo, porém a arbitragem acabou assinalando que Kevin fez gol contra. Na sua volta ao Fluminense, o centro de 37 anos teve dificuldades físicas e também enfrentou a reserva para Evanilson. Com a saída do jovem para o Porto, o jogador passou a, principal, passou a ser a principal referência no ataque tricolor. Além de Fred, que está em terceiro com 174 gols, e de Orlando, que está em segundo com 184, o maior artilheiro da história do Fluminense é Valdo. Ele anotou, ele anotou 319 gols com a camisa tricolor. Bom futebol, goleada e liderança nas eliminatórias. Seleção brasileira não toma conhecimento da Bolívia, faz 5 a 0 com facilidade e já é líder na busca por vaga para o Mundial. É verdade que a Bolívia, longe da atitude de La Paz, não oferece perigo a quase ninguém. Mas atribuir a goleada do Brasil por 5 a 0 na sexta-feira, na Neoquímica Arena, que é o, Ito, que é o Itaquerão, né? apenas a debilidade técnica do adversário seria injusto. Eficiente na troca de passes e ofensiva, a equipe de Tite, envolvente, obteve a maior goleada na seleção em uma estreia de eliminatórias para a Copa do Mundo. O resultado foi construído com dedicação e os gols de Firmino, dois, Marquinhos, Filipe Coutinho e Carrasco. E Carrasco contra, não só garantiu os três pontos como asseguraram ao Brasil a liderança isolada no saldo de gols logo na primeira rodada na busca por uma das cinco vagas na América do Sul rumo à Copa do Mundo do Catar em 2022. Terça-feira, o adversário será é o Peru em Lima. Confiante, a equipe de Tite pressionou desde o primeiro minuto e encurralou a Bolívia. Não demorou para balançar a rede. Aos 16 minutos, Danilo cruzou na medida para Marquinhos, que subiu sem marcação e cabeceou no canto de Lampe. A Bolívia sentiu o golpe, recuou e viu a seleção brasileira dominar ainda mais. Aos 29 minutos, Firmino ampliou. Renan Lodge tabelou bem pelo lado de esquerdo e cruzou rasteiro na direção da pequena área. Lampe viu a bola passar e o atacante pulou para o fundo da rede. Casemiro, em cobrança de falta, e Neymar, em bela finalização, quase ampliaram antes do intervalo. Mas o goleiro Lampe fez duas boas defesas. O roteiro da partida no segundo tempo não mudou no estádio do Corinthians. A seleção brasileira seguiu pressionando e voltou a balançar a rede aos três minutos. Firmino apareceu bem na área e completou o cruzamento rasteiro de Neymar. A bola passou entre as pernas de Lampe. A Bolívia entregue nem sequer ameaçou a meta de Everton. Em ritmo de treino, a seleção chegou ao quarto gol aos 20. Após cruzamento de Coutinho, o Rodrigo desviou levemente de cabeça. Carrasco tentou tirar e marcou contra. Aos 27 foi a vez de Felipe Coutinho aparecer na área e de cabeça após passes Neymar fechar o placar. No último minuto, Neymar quase fez o sexto, em ótima cobrança de falta. Mas Lampe salvou. Vitória e atuações convincentes rumo ao Mundial. Aliás, quase que o Neymar fez o quinto gol. É, não fosse um impedimento. Né? É. Aliás, o Neymar chegou até a fazer o gol. Mas, é, mas é, o juiz invalidou porque ele estava impedido. De volta ao Vasco? Nome de Abel Braga bomba nas redes sociais. E já opiniões diferentes dos torcedores. Cruz Maltino busca um novo treinador para a equipe. Após a saída de Ramon Menezes do comando do Vasco, muitos nomes vêm sendo ventilados para assumir o comando do Clube Carioca. Nas redes sociais, um treinador vem sendo bastante comentado, Abel Braga. Rubro-Negros e Vascaínos, em tom de humor ou não, têm abordado a possibilidade do retorno do técnico para São Januário no Twitter. Abel Braga teve passagens recentes muito criticadas por torcedores de Flamengo e Vasco. No rubro negro ele comandou a equipe no título caioca no ano passado. Apesar da campanha vitoriosa, os torcedores não gostavam do rendimento do time rubro-negro. Com a chegada de Jorge Jesus... E de outros reforços, o Flamengo acabou evoluindo bastante e teve uma temporada histórica com o título da Libertadores e do Brasileiro. Nesta temporada, a Abel Braga começou o ano como treinador do Vasco, com a decisão de poupar boa parte dos titulares do Cruz Maltino no Campeonato Carioca. O técnico não conseguiu classificar o Cruz Maltino para nenhuma fase final do turno, de turno do Estadual. Ele deixou o comando do Vasco após a derrota para o Fluminense. Um dia antes da paralisação da competição por conta da pandemia de Covid-19. Gabigol posta foto e indica que não usará mais muletas. Com o um tornozelo jeito lesionado, o atacante tem previsão de retorno ao time no fim do mês. O atacante Gabigol do Flamengo deu uma boa notícia para os torcedores na noite desta sexta-feira. Recuperando-se de uma lesão no tornozelo direito, o Camisa 9 postou uma foto nas redes sociais, indicando que não usará mais muletas para se locomover. Embora estivesse utilizando material, a reportagem apurou que o utensílio não era necessário, pois Gabigol poderia se movimentar sem o uso das muletas. Mas, para acelerar o processo de recuperação, o departamento médico do Flamengo sugeriu que o atacante utilizasse. A tendência é que Gabigol retorne aos gramás ainda neste mês. A influenciadora digital que lutava contra câncer morre após contrair Covid-19. Ana Paula Rubini mostrava a sua rotina nas redes sociais e tinha mais de 400 mil seguidores no TikTok. A influenciadora digital Ana Paula Rubini de 30 anos morreu vítima de Covid-19 no último domingo. Ana Paula lutava contra um câncer e tinha mais de 131 mil seguidores no Instagram. Além dos mais de 400 mil no TikTok, nas redes sociais a, inter... a influenciadora compartilhava seu dia a dia no hospital e também seu tratamento contra o câncer. Ana Paula estava enfrentando pela segunda vez um linfoma. Ela foi diagnosticada com Covid-19 no final de setembro. Em um dos vídeos que postou no TikTok, Ana Paula comentou o medo que tinha de pegar o novo coronavírus. Morrendo de medo de pegar, acabei pegando. Me cuidei tanto, o vírus veio e apareceu. Eu estou grata de estar passando por tudo isso, disse. <laughs> Há uma semana, na unidade de terapia intensiva, UTI, Ana Paula mostrou sinais de cansaço. Vim para cá porque não estava conseguindo respirar e com muita febre. Não consigo falar, desculpem. E olha o tanto de aparelho. Meu Deus, é bom e vai dar tudo certo. Olhem por mim, disse em uma gravação. Nossa princesa descansou, informou o perfil oficial da influenciadora, onde representantes de Ana Paula também postaram um vídeo com imagens dela contando sua história. Ana Paula Rubini descobriu um linfoma na região pélvica em 2013. No início deste ano, ela foi pega de surpresa com o um diagnóstico de um novo linfoma, desta vez no órgão genital. Ana Paula deixa uma filha de 10 anos. Carolina Digman segue Eric Marmo nas redes sociais e a ator comemora. A atriz tinha cometido uma gafe ao pedir para os internautas seguirem ele, mas ela, mesmo não, mas ela mesma não seguia. Carolina Digman começou a seguir Eric Marmo nas redes sociais. No Instagram Stories, nesta sexta-feira, o ator comemorou. Aê, a Carolina Digman tá me seguindo, escreveu. <laughs> Tudo começou quando os dois participaram de uma live e relembraram o sucesso do casal em, é, de, em, mulheres em mulheres apaixonadas, desculpa. Em um determinado momento, Carol pediu para os fãs que estavam assistindo a transmissão ao vivo para seguirem o ator no Instagram, mas percebeu que ela não o seguia. Pelo visto, agora está tudo resolvido. Um segue o outro. Virgínia Fonseca está grávida do cantor Zé Felipe, que é filho do cantor Leonardo, diz o colunista. O cantor Leonardo vai ser vovô. Após três meses de namoro, Virgínia está grávida de Zé Felipe. A informação é do colunista Léo Dias, do site Metrópolis. O casal iria anunciar a novidade no dia 12 de outubro, feiado de Nossa Senhora Aparecida e Dia das Crianças. Mas o colunista descobriu antes. A gravidez foi confirmada pela influenciadora. Sendo assim, o cantor Leonardo, pai de Zé, será avô. Segundo o cronista, tudo começou com uma brincadeira em agosto, quando ela postou um vídeo mostrando para o sertanejo um teste de gravidez, resultado positivo. No entanto, a brincadeira acabou se tornando verdade. Virgínia então fez um exame de sangue que também confirmou a gestação. O Whindersson Nunes faz convite para Gustavo Lima. Bota uma uma, os dois anunciaram o término de seus relacionamentos este ano. Reunião de solteiros é que o Whindersson Nunes fez um convite para Gustavo Lima, que terminou seu casamento com Andressa Suíta nesta sexta-feira. No Twitter, o humorista brincou. Bota uma uma, Gustavo Lima, escreveu Whindersson, que abriu o passado se separou de Luísa Sonza após dois anos de casamento. Nunca mais quero ter um relacionamento amoroso, diz Monique Evans. Acho que sou assexuada, revela a apresentadora. Após conturbado término de sua, relacion... de sua relação de cinco anos com a DJ Kaverneck, Monique Evans diz que não está mais disposta a se entregar para um novo relacionamento. Tenho 64 anos. Estou na fase de descansar e ter paz. Não estou na fase de confusão e loucura. Nunca mais quero ter um relacionamento. Chega, me aposentei. Deus me livre de ter alguém se metendo na minha vida. Estou traumatizada. Acho que sou assexuada. Não quero mais ninguém. Quero ficar sozinha com minha cachorrinha. Está bom demais, diz. Apesar de estar bem hoje em dia, a apresentadora confessa que teve momentos onde a tristeza bateu mais forte após a separação. Desde setembro o casal não está mais junto. Na época a apresentadora chegou a acreditar que poderia haver uma reconciliação, mas descartou a hipótese. Tudo começou quando ela decidiu alugar um apartamento para ficar no meio da Panda Emi. Tudo começou quando ela decidiu alugar um apartamento para ficar no meio da Panda Emi e me deixou sozinha. E ainda peguei com o os 19. Foi muito difícil, muito mesmo. As pessoas não têm noção. Estava passando mal e ficando sozinha, sem poder sair de casa. Ela ainda dormia aqui até esta semana, mas depois dela de expor nossa vida na imprensa, brigamos e não tem mais conversa, explica. Um dos momentos de atrito do casal foi o ciúme que Cacá tinha da família de Monique. Mas quando eu precisei, foi minha família que me deu maior apoio. Mesmo de longe me mandava comidinhas. Foi brabo, senhor em minha onda, graças à minha família. Eu já chorei muito por ela, mas agora estou com tanta raiva que nem sofrendo estou mais. Conta. Apesar de triste, Monique diz que desejo o bem para ex. Não tenho nada contra ela. Quero mais que ela arranje uma mulher linda, do jeito que ela sonha. Bem novinha, porque eu já estou velha. Engordei 8 quilos nessa quarenta antenas. Minhas preocupações hoje em dia são outras. Que ela seja feliz e eu também. Finaliza. Novo visual. Anitta aparece com os cabelos curtos e loiros. Anitta mostrou aos amigos com exclusividade a nova temporada de sua série na Netflix. Anitta aparece... Com um visual totalmente diferente em vídeo do Instagram, na madrugada desta sexta-feira de 9. A poderosa estava com os cabelos bem loiros e curtos, no estilo Chanel, sem contar que uh, se é uma lace, que é estilo de peruca super realista, ou se realmente havia dado uma repaginada no visual. Anitta estava em sua mansão no Rio com alguns amigos, dentre eles a cantora MC Rebeca e o promotor David Brasil. Anitta mostrou a isso com exclusividade a nova temporada de sua série na Netflix. Essa essa, te, essa temporada é babadeira! Ela se metem em tudo! Disse David. Você acha que as pessoas vão ficar com muito ódio de mim depois que assistir? Acho que as pessoas vão ficar com mais raiva de mim, porque eu fiz parte da produção. Então eu não tive essa de corta isso, corta aquilo, afirmou Anita. Foi, vo foi você que liberou aquilo tudo? Tá babado! Tem histórias surpreendentes! Completou o promotor. Graciane comeu mais de 8 mil ovos na panda Emia. Em dieta rigorosa, Musa Fitness opta por alimentos naturais. O moço do carro do ovo chega a rir com uma notícia dessas. Durante a pandemia, Graciane Barbosa pode ter comido até 8 mil ovos. Sim, isso é possível. E o cálculo foi feito por Otaviano Costa. Foi o apresentador quem contou dos números para modelo. Pelas contas de Ota, seriam 8.400 ovos no período, já que Grace segue uma dieta bem rigorosa com alimentos naturais. Será que foi tudo isso? Questionou a Musa Fitness. Acho que foi isso mesmo, concordou seu marido, o cantor Belo. Casamento de Gustavo Lima e Andressa Suíta acabou após puladas de cerca, ciúme e bebedeiras. Muita gente ficou chocada e até desconfiada com a notícia da separação de Gustavo Lima após cinco anos de casado. Houve quem apostasse em tratar de um marketing de divulgação da nova música do cantor, Café e Amor, que fala sobre um término no relacionamento. Ele, claro, negou e afirmou que partiu dele a decisão de colocar um ponto final na relação com Andressa Suíta. O que poucos sabem é que o casamento com Pintas Perfeito já enfrentava alguns percalços por conta das bebedeiras e do comportamento do embaixador. Fontes ligadas ao ex-casal contaram, aliás, que Andressa segurava a onda do marido e, ao contrário do que muitos pensam, não fazia vista grossa para as puladas de cerca que ele já deu enquanto os dois estavam juntos. Andressa, inclusive, já havia terminado com ele uma vez e reatado depois. Amigos de Gustavo estão agora com medo de ele perder o freio totalmente com farra, mulher e bebida, como costumava fazer antes de se casar. Outro ator que desgastou a relação foi o ciúme do cantor, que não custa o trabalho da modelo e agora a influenciadora. A Gustavo, inclusive, nunca aceitou que Andrés continuasse atuando e, ele abriu, e ela abriu mão da carreira para ter, uma, para ter a família feliz. A modelo deixou a mansão em que eles moravam em Goiás. Ela está numa antiga propriedade do casal, no mesmo estado. A assessoria de imprensa do artista divulgou um comunicado afirmando que a separação ocorreu por conta de um desgaste normal da relação e que eles seguem amigos. Informamos que não houve nenhuma briga ou traição. A amizade, o carinho e o respeito continuam além da missão maior a criação e educação dos dois filhos do casal", diz o comunicado. Virgínia Fonseca revela susto com a primeira gravidez do namorado Zé Felipe. Não foi programado. Virgínia Fonseca gravou um vídeo relacionado, direcionado aos fãs para confirmar que ela está grávida do primeiro filho com o namorado Zé Felipe. A influenciadora e o cantor se relacionam há três meses. Não é trollagem, garantiu o um americano que há dois meses armou uma pegadinha para o sertanejo, inventando que ele seria um pai. Na gravação compartilhada nesta sexta-feira dia 9, em sua conta no YouTube, Virginia contou ter se submetido a dois testes, sendo um deles digital para confirmar a gestação do filho de Leonardo, avô de três netos. Aliás, a Virginia Fonseca nasceu nos Estados Unidos, em Connecticut ou Connecticut, como queira. Mas ela foi criada em Minas Gerais e mais tarde se mudou para Londrina, no Paraná. Gravidez de Virginia não foi planejada, relatou namorada de Zé. Segundo a modelo, a gravidez pegou o casal surpresa. Não foi programada. Eu e o Zé, a gente não programou ter um filho. Virginia disse ainda que após se submeter a uma lipolédia, a nova mania entre as famosas precisou interromper o uso de anticoncepcionais e acredita ter gravidade nesse período de tempo. Eu precisava ficar 30 dias antes da cirurgia sem tomar medicamento. Falei, ah, vou fazer a cirurgia e depois quando a menstruação descer, eu tomo. Coloco o DIL, que é o dispositivo intrauterino. Já ia colocar e é isso que estava na minha cabeça, relatou. A namorada José Zé Felipe afirmou ainda ter ficado tranquila com a falta da menstruação, pois em sua lipo, feito em 2018... A reação foi parecida. Virgínia descobriu, descobriu gravidez ao tentar tolar a mãe. Morando atualmente em uma casa de dois andares com o um cantor, Virgínia relatou ainda ter submetido um teste digital por iniciativa da sogra, Poliana Rocha, e que o exame deu negativo e destacou. Eu e o Zé só tivemos relação uma vez depois que fiz a cirurgia, porque a cinta estava me machucando demais. A americana contou ter descoberto a gravidez quando tentou armar uma peça na mãe. Segundo ela, seu plano era fazer um teste de farmácia e simular a gestação. Mas acabou surpreendida com o um resultado positivo. Bebê me trollou, disparou Virginia sobre a gravidez. Alvo de boatos de que ganharia 500 mil reais para engravidar Zé Felipe, a americana, naturalizada brasileira, em um primeiro momento não convenceu o namorado da verdade. O bebê conseguiu me trollar, porque uma semana e três dias é negativo, brincou. Estou muito feliz, claro, mas em um momento fiquei assustada, admitiu. Mesmo após um outro teste, agora digital, e que indicou gravidez de duas a três semanas, Virgínia passou por um hemograma que confirmou os resultados anteriores. Esse vai ser o primeiro filho. Pretendo ter dois ou três. Estou nem aí para a cirurgia, que é alipo, e quero. Só que meu filho venha com saúde, completou, acrescentando que o plano era de uma gravidez em 2021, para o parto ocorrer no ano seguinte. Aos 77 anos, morre o ator Cécio Tiré. Morreu de causas naturais nesta sexta-feira, dia 9, o ator e o diretor Cécio Tiré. Aos 77 anos, ele sofreu do mal de Parkinson e faleceu enquanto dormia em sua casa no Rio de Janeiro. Filho da atriz Tânia Carreiro, com o artista plástico Carlos Arthur Thierry, Cécio estreou no cinema aos 9 anos, fazendo uma pesquisa, ou melhor, uma pequena aparição no filme Tico Tico no Fubá, estrelado por sua mãe. Por anos, o ator trabalhou na Globo, emissora que se destacou nos papéis de Mario Libertado, Em Roda de Fogo e Adalberto de A Próxima Vítima, além de ter participado de novelas. Como Top Model, Sol de Verão e Espigão. Thierry também dirigiu diversos filmes, entre eles O Diabo Mora no Sangue, O Ibrahim do Subúrbio e Os Mendigos. Seu último trabalho foi na Record, interpretando o personagem Eduardo Sotero na novela Máscaras. Cécio teve quatro filhos: Miguel Thierry, Carlos Thierry, Luísa Thierry e João Cavalcante Thierry. Em vídeo, Luísa disse que seu pai merecia ter o velório mais lindo do mundo cercado de gente que ele ama. Papai foi um guerreiro, lutou pela democracia, pela arte, lutou pelo teatro, teve quatro filhos, sete netos, e foi um guerreiro até o último minuto. Na coluna de Fábio Oliveira, do Jornal o Dia, tio está aqui para ensinar a ser homem, alfineta e de Gustavo Lima. Alexandre Suíta revela que o fim do casamento não foi surpresa para a família e promete cuidar dos sobrinhos. Enquanto os fãs de Gustavo Lima e André Suíta especulam que a separação anunciada nesta sexta-feira, dia 9, não passa de uma estratégia de marketing por causa do lançamento de uma música do sertanejo, o irmão da influenciador coloca mais lenha na fogueira. Alexandre Suíta usou seu perfil do Instagram para comentar a separação e aproveitou o espaço para soltar uma indireta. O nutricionista começou afirmando que, para ele, esse desfecho não é uma surpresa, se mostrou preocupado com o bem-estar dos dois sobrinhos, Gabriel e Samuel. Surpresa nenhuma, mas reza e torço pela família. Afinal, o que interessa é a felicidade dos meninos. Tia está aqui para ensinar a ser homem. Relaxa, disparou. <laughs> a Fazenda. Na coluna de Fábio Oliveira de Odia, Cartolouco nega ser bissexual. Jornalista fala sobre polêmicas na live do eliminado. Quarto eliminado do Reality A Fazenda, o jornalista Cartoloco participou da live promovida pelo tic e com a apresentação de Vitor Sarro O primeiro comentário que fizeram sobre Cartoloco é que ele, ao vivo, é cheiroso. Confiram o que o peão mais falante desta edição disse durante a live. A volta da sede! Sempre pensei se um dia fosse eliminado eu ia voltar para a sede, me escondendo no banheiro. Quando vi que a produção não estava por perto, corri para me despedir dos meus amigos. A porta estava fechada e olhei por baixo. O máximo que vi foi o chinelo do Mariano. Luiz Ambiel. Luiz Ambiel foi muito falsa e fofoqueira. Prefiro deixar a de que fez meu bolo de aniversário. Estou longe dos meus pais há dois anos e senti a falta desse carinho. Mas não posso negar que senti vontade de dar um beijo de língua nela, na Luísa, né? Raíssa. Quando ela jogou hidratante em mim, me senti no filme Bono, com um banho de coisa branca na minha cara. Raíssa e André Sorak, da 25 de março. Nunca será igual ao original. Biel. Fomos influenciados um pelo outro. De tanto ficarmos juntos, pensávamos da mesma forma. Me dei muito bem com ele. Tive empatia de imediato. Os guris da baia. JP, Rodrigo e Biel são amigos para sempre. O que vivemos juntos será marcado para a vida toda. Chato louco. Ser chamado de chato louco não é bala. Não fiz nenhum curso de coach. Tudo o que eu falei foi verdade. Se alguma família se uniu por minha causa, já me sinto feliz. Lucas Selfie. Ele fez o que tinha de ser feito. Não, não tenho nada contra ele. Bissexualidade. Eu sou heterossexual. Gosto de mulher, mas já beijei amigos na boca e de língua. Não me considero bissexual. O importante é respeitar o outro. Cada um dá o que tem. A live contou com a participação dos pais de Cartoloco no estúdio. Rendeu muitas risadas. Principalmente quando comentaram sobre o fato de Biel ter mostrado o ânus do influenciador em rede social. Nem vi na hora, soube depois. Levei na zoeira. Vai vendo. Aí na coluna da Fábio Oliveira. Quem está mais com calor? Brinca Paula Oliveira em foto seminua. A atriz deixa aparecer, no clique ousado, algumas tatuagens no seu corpo. De vez em quando, Paula Oliveira mata os seus seguidores com cliques ousados. Nesta sexta-feira, dia 9, a atriz publicou uma foto em que aparece seminua, exibindo parte das costas e perguntou sobre as altas temperaturas durante os dias em plena primavera. Quem mais está com calor? Indagou a atriz na legenda do clique, onde aparecem algumas tatuagens. Em menos de duas horas, a publicação já tinha mais de 200 mil curtidas e milhares de comentários, e claro que todos elogiando a beleza da atriz. Recentemente, em uma entrevista para o canal Giovaneu Bank no YouTube, Paula afirmou que está contente com sua aparência aos 38 anos. Me sinto melhor do que há alguns anos. Não me trocaria hoje por uma versão de 25 anos. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, pai de Anitta discute com o seguidor e rebate ao ser chamado de asno. Sou educado. Mauro Machado fica no meio de uma confusão ao comentar uma frase de Mariah Carey em uma entrevista. O clima esquentou entre o pai de Anitta, Mauro Machado, e fãs da cantora Mariah Carey, justamente uma das divas preferidas de sua filha. Tudo começou quando o comerciante... Resolvando, resolveu opinar sobre a última entrevista que a americana deu para a V Magazine e chamou de comunista o seguinte pensamento de Mariah. Fomos socializados para acreditar que a pobreza é um fracasso pessoal e não dos sistemas. Os internautas não perdoaram o painito. E aí começou um bate boca O comunismo só convence o cidadão para implementar o sistema. Depois disso, os dois sistemas se acham melhores, que tudo e o cidadão faz parte de um todo de um sistema criado a ser seguido quem fracassa é porque não o seguiu por isso é que a América Latina sempre sai em conflito entre o populismo e o pseudo sistema que nunca se faz eficiente por aqui rebateu mal que foi chamado de asno, capitalista e até o perguntaram sobre divisão de classes e se ele teria frequentado aulas de história nos tempos de colégio não estou com vergonha não entendo sim o assunto estou dialogando com as pessoas sensatas e respeitadoras se passar vergonha foi o comentário de de alguns, isso é uma questão de valores. Continuou alegre, feliz e saudável, afirmou ele, que ainda completou. Por que eu sou um asno? Eu sou educado. Ainda na coluna da Fábio Jojô Jojo finge dormir em reunião de Luiz Ambiel em A Fazenda. A fazendeira passa as tarefas e a cantora perde a paciência com a explanação. Luiz Ambiel vai ter problemas para organizar os peões como fazendeira da quinta semana de A Fazenda. Na tarde desta sexta-feira, dia 9, a atriz chamou os participantes para uma espécie de reunião de condomínio, a fim de debater as divisões das tarefas da casa. Jojo Todinho não aguentou as recomendações e as pílulas motivacionais e fingiu dormir durante a explanação. A cantora até roncou. Ô, Jojo brincou, né? Agora é sério. Eu falo rápido e vocês dispersam rápido, afirmou Luísa. Mas a conversa foi se estendendo e a franqueia foi ficando sem paciência, mandou na lata. Posso ir deitar? Estou com sono. Não vou me estressar. Levantou e saiu deixando Luísa decepcionada no meio da sala. Vai, vendo. E para fechar a coluna gaza, Fernando Zó proíbe Zé Neto de colocar sunga em pescaria. Os dois sertanejos viajam juntos, de barco, pelo Rio Negro, em Barcelos, Amazonas. Parece que o cantor Fernando Zorda, da dupla com Sorocaba, não pode ouvir falar em Sunga de Praia. Depois do traje de banho na cor branca ter sido motivo de uma das centenas de brigas que teve com a ex-namorada Maiara, ele proibiu Zé Neto de aparecer com a indefectível sunga verde em uma pescaria da dupla. O sertanejo mostrou um vídeo da diversão entre amigos e brincou com a situação que aconteceu há quase um mês. Não, vou, não vai inventar de ficar sunga aqui, por favor, brincou Fernando com Zé Neto, que nem tirou a bermuda. Zé Neto e a mulher Natália Toscano estavam em praia na Bahia e tiraram várias fotos do casal e o volume da sua sunga chamou a atenção de vários seguidores. O Instagram apagou a publicação, alegando conteúdo impróprio. bem? Instituto Maurício de Souza dá máscaras à Turma da Mônica em site no WhatsApp. O Instituto Maurício de Souza está distribuindo máscaras personalizadas à Turma da Mônica de Dia das Crianças. Para ganhar, só é preciso entrar em um site e compartilhar um link com amigos no WhatsApp. Com o Dia das Crianças chegando, o que não tem faltado na internet são mensagens falsas que falam sobre distribuição de brindes no WhatsApp. Hoje, assim como em outros casos, o personagem principal é a Turma da Mônica. Circula na internet uma mensagem que aponta que o Instituto Maurício de Souza está dando máscaras de graça à Turma da Mônica de Dia das Crianças para as pessoas que entrarem em um site, responder algumas perguntas e compartilhar um link com amigos no WhatsApp. Confie a mensagem que está circulando online e o texto do site. O Instituto Maurício de Souza está distribuindo gratuitamente um kit com uma coleção de quatro máscaras reutilizáveis e personalizadas com a turminha da Mônica para ajudar a proteger as nossas crianças e transformar o mundo em um lugar mais divertido e colorido. Presentei as crianças neste mês. Para ganhar, faça o seu cadastro no site da promoção. Para ganhar, preencha o cadastro. Onde você mora? Selecione um estado. Em que cidade? <laughs> Selecione uma cidade. Seu nome é? Nome completo. Qual a sua idade? Idade. Selecione seu kit. Selecione. Castrar. Turma da Mônica. Turma da Mônica. Antes de pegar seu protocolo e confirmar o envio do kit, quatro máscaras da Turma da Mônica, marque cinco amigos para receber também a promoção. Vai marcar. Agora vem cá. Será que o Instituto Maurício de Souza dá máscaras à Turma da Mônica em site no WhatsApp? A mensagem se espalhou com muita força na internet, mas é falsa. Em poucas horas, recebemos algumas recebemos algumas dezenas de mensagens nos perguntando se a tal distribuição de máscaras à Turma da Mônica era real. Para quem perguntou e para quem não perguntou, tá aí a resposta. É fake. Ao contrário do que aponta o texto, o Instituto... O Instituto Maurício de Souza não está dando máscaras graças à turma da Mônica para quem entrar no site em questão e compartilhar um link com amigos no WhatsApp. Na realidade, se trata de um golpe já muito conhecido por aqui. Mesmo que você siga todos os passos, entre um site, preencha dados e responda perguntas, no final nada acontece. Você é reencaminhado para uma página que faz o seu celular ou o computador travar e não ganhar o prêmio. Temos até um vídeo explicando como funciona o fake e o que você deve fazer se entrou em um site do tipo. É importante citar que a mensagem é tão falsa que o nome de Maurício de Souza com S, que é a, turma, a, turma, a turma, da turma da Mônica está escrito errado. Está escrito é, Maurício de Souza com Z. E que boatos usando o nome da turma da Mônica em promoções falsas são comuns. Já admitimos. Quer dizer, o. Já é desmentido no site boas.org é, Ou já são desmentidos no site boas.org Histórias que falavam São desmentidas, é, Histórias que falam No site boas.org Histórias que falavam sobre distribuição de gibis Almanaques e livros da Turma da Mônica Só por desencargo vamos verificar nas redes sociais a Turma da Mônica Além de não encontrar nada Encontramos desmentido Confia o perfil da Turma da Mônica o que o perfil da Turma da Mônica escreveu no Twitter? Alerta! Luz giratória de carros de polícia. Está rolando outro golpe usando nosso nome através de aplicativos de mensagens. Não compartilhem informações pessoais com perfis suspeitos em troca de máscaras. Não repassem esse tipo de conteúdo falso adiante. Resumindo, a história que aponta que o Instituto Mais de Souza está dando máscaras à Turma da Mônica de graça por causa de as crianças para as pessoas que entrarem em um site no WhatsApp é falsa. Não passa de mais um boate de promoções falsas que cita o nome da empresa e insiste em circular na internet. Fica um alerta aí, né? Para as pessoas que anseiam ganhar brindes da turma da mônica. Outra notícia fez mentira. Será que tomar banho frio causa derrame ou AVC? E diz mais banheiro? Se você tomar banho frio da maneira errada, começando pela cabeça, pode ter um derrame, AVC ou desmaiar no banheiro. Jeito certo de tomar banho é começando pelos pés. Não são raras as vezes que temos que, em poucos dias, incluir informações sobre um desmentido já feito no boas.org. Em alguns casos, nós incluímos a informação no próprio artigo. Na maioria das vezes, acabamos fazendo um texto novo. É o caso de hoje. Um texto que conta a forma certa. De tomar banho e foi demitido alguns dias aqui, quer dizer, no site, né? Ganhou uma informação nova: a ah, de que tomar banho frio causaria derrame, ou AVC, e desmaios no banheiro. Confie a mensagem que circula online. Tomando banho frio ou desmaiando no banheiro? Qual é a causa? Sempre ouvimos falar de pessoas que tiveram derrame e caíram no banheiro. Por que não ouvimos falar de quedas em outro lugar? Quando participei de um curso de estilo de vida saudável, uma professora do Conselho Nacional de Esportes, que também participou do curso, disse: A cabeça não deve ser lavada primeiro no processo de banho, mesmo lavando os cabelos. Outras partes do corpo devem ser lavadas primeiro, porque quando a cabeça está molhada e resfriada, o sangue flui para a cabeça para aquecê-la. E se os vasos sanguíneos se estreitarem devido à água fria, isso poderá causar. Ruptura dos mesmos. Por isso que geralmente acontece no um banheiro. Seja consciente para impedir que isso aconteça. Processo de banho, em cor... Processo de banho correto. começa a molhar o corpo a partir da planta dos pés. Progrida para as pernas, as coxas, o abdômen e depois os ombros. Nesse ponto, ombros, faça uma pausa de 5 a 10 segundos. para se sentir o calor saindo do corpo. Só depois tome banho como de costume. Sabedoria, quando fazemos um copo com água quente, imediatamente o enchemos com água fria, o que acontece? O vidro vai quebrar, é assim também com o corpo humano, naturalmente a temperatura do corpo é muito quente, enquanto a água é muito fria A água fria no corpo, na cabeça, diretamente e repentinamente pode contrair os vasos sanguíneos, enquanto o sangue vai fluir com mais intensidade para aquecer e isso pode causar o rompimento dos vasos. É por isso que as pessoas frequentemente sofrem um derrame no banheiro devido ao método inadequado de banho. Este método de banho é adequado para todas as idades. Especialmente aquelas pessoas com diabetes, pressão alta, colesterol, enxaqueca ou dores de cabeça. Por favor, compartilhe essa informação. Ela pode salvar vidas. Agora vem cá. Será que tomar banho frio causa derrame, óbvio ser, e desmaios do banheiro? Muita gente compartilhou a nova versão da história. Mas será mesmo que tomar banho frio causa derrames e desmaios no banheiro? A resposta é não. Como a explicação que utilizamos há poucos dias vale para o caso de hoje, relembro o que escrevemos. Ao ler as mensagens de cara, ficamos desconfiados. As publicações apresentam caráter vago, alarmista, e os portugueses e a falta de fontes confiáveis. Além disso... Infelizmente, esse tipo de história é bastante recorrente nas redes sociais. A equipe do boss.org já desmentiu diversas delas, como aqui dizia que evitar usar celular à noite poderia ajudar no combate ao câncer de olho. Também a que apontava que beber água gelada pode causar câncer e infarto. E por fim, aqui dizia que limão com água quente pode matar células cancerígenas. Pois bem, a história que diz que sempre um salário de casa no banho e nunca em outro lugar porém, ao contrário do que aponta a publicação, o AVC pode ocorrer em qualquer situação, inclusive dormindo. Vale ressaltar que em 2005, durante o Big Brother Brasil 5, uma das participantes do programa Maria Auxência sofreu um AVC enquanto estava sentada na hidro spa do programa. <coughs> em seguida, o texto cita uma professora do Conselho Nacional de Esportes, o que enfraquece ainda mais a tese, tudo porque a profissão não tem nada a ver com AVCs, que seriam a especialidade de um neurologista. Além disso, percebemos que o cargo e a instituição não condizem com o um local brasileiro. Ou seja, a história poderia ter surgido em outro idioma. Dito e feito. Ao buscar por mais detalhes, descobrimos a mesma corrente em inglês. Porém, ao buscar por fontes confiáveis, não encontramos nenhuma que em base tal recomendação. Nem em inglês, muito menos em português. Ao buscar por qualquer relação entre AVC e não lavar a cabeça do medo, também não encontramos nada. Para quem não sabe, um AVC acontece. Quando vasos sanguíneos que levam sangue ao centro, ou melhor, ao cérebro, entopem ou se rompem, ele causa paralisia na região do cérebro que permaneceu sem circulação sanguínea. Entre os sintomas estão o formigamento da face, do braço ou da perna, confusão mental, alteração da fala ou compreensão, a pessoa começa a falar enrolado, como se estivesse alcoolizada. Tontura, alteração no andar e dor de cabeça súbita, intensa e sem causa aparente. Já entre os hábitos ou condições que podem aumentar o risco de um AVC estão a hipertensão, colesterol alto, diabetes tipo 2, obesidade, tabagismo, sedentarismo e história familiar. Ou seja, nada de banho na água gelada. Por fim, a comparação entre os as sanguíneos e um copo de vidro é, no mínimo, absurda. O tipo de vaso sanguíneo que leva sangue do coração ao resto do corpo são as artérias. Elas são espessas e dilatáveis, ao contrário do copo de vidro. Além disso, o corpo humano possui um processo de termorregulação. Se o ambiente externo está muito frio e a temperatura corporal cai, o complexo hipotálamo-hipófise envia uma mensagem nervosa, o que desencadeia o processo de vasoconstrição. Por sua vez, a vasoconstrição permite que haja diminuição na perda de calor para o exterior. Os vasos sanguíneos não estouram nesse processo, uma vez que é um processo natural do corpo humano e os vasos sanguíneos podem dilatar e contrair nesse movimento. Resumindo: como vocês puderam ver, a mensagem em questão usa dados errados para tentar ensinar uma suposta forma correta de tomar banho. Ou seja, a tese que aponta que banho frio causa derrames é falsa. Não passa de mais um boato que circula online. Vai, vendo E para fechar, fechar a coluna no WhatsApp <coughs> será que Lula ficou de joelhos para Hugo Chávez e Ebo Morales? Foto mostra a ex-presidente Lula de joelhos enquanto abraça a cintura de Hugo Chávez e fazendo, e fazendo deferência para Elba Morales. Enquanto prepara os últimos detalhes para o novo governo, Jair Bolsonaro tem realizado encontros com líderes mundiais. Um dos últimos deles foi um encontro com o Conselheiro de Segurança Nacional dos Estados Unidos, John Bolton. Durante a reunião, uma imagem chamou a atenção, a do presidente eleito prestando continência para o norte-americano. Em meio a comentários críticos de quem não nutre muita simpatia por Bolsonaro, os admiradores do presidente eleito, quer dizer, na época, isso foi a matéria saiu em, 90, em 2018, né? resolveu armar o contra-ataque. Começaram a realizar uma foto do ex-presidente Lula ajoelhado perante o Chávez, ex-presidente da Venezuela, falecido em 2013, e Evo Morales, presidente da Bolívia. Confio as mensagens que circulam online junto com a foto. São três versões. A primeira. Tem esquerdista reclamando que Bolsonaro prestou continência para o assessor de segurança nacional do Trump. Mas será que eles se indignaram quando Lula se ajoelhou e falou no microfone do ditador Hugo A segunda. Petistas disseram que Jair Messias Bolsonaro prestar continência ao senhor Bol John Bolton da, da Agência Nacional de Segurança dos Estados Unidos a subserviência aos americanos. Ajoelhar e fazer um... um é, vamos dizer assim um bola gato para o chaves seria o que então terceira versão enquanto os petistas falam da continência de bolsonaro americano não vamos deixar de esquecer da referência de joelho que lula fez aos ditadores o chaves e evo morales agora vem cá Será que foto Lula mostra Lula de joelhos para Hugo Chávez e Evo Morales? Todas as versões apresentadas e tantas outras começaram a circular com muita força na internet. Mas será mesmo que a imagem que mostra o ex-presidente Lula se ajoelhando para Chávez e é Evo é real? Não, não é. Vamos aos fatos. <laughs> Quando nos deparamos com a mensagem, ficamos muito curiosos. Afinal, uma cena como essa entre líderes de países... Seria peculiar e vi aí a notícia em diversos portais. Sabem quantas fontes confiáveis achamos a informação? Zero. Não há uma notinha na mídia, nem brasileira nem estrangeira, falando Lula se ajoelha perante Chávez e Elo. Não diga de nada. Neca de pitibiba. Então, uma olhada com mais atenção na imagem e notamos que a imagem de luz está com uma iluminação um pouco diferente da do resto do ambiente. Também notamos que a qualidade da imagem é muito baixa clássico de imagens laterais E aí começaram <laughs> e aí começaram as desconfianças de que seria uma montagem. As desconfianças viraram certeza quando encontramos uma foto da cúpula do Mercosul de 2007. A imagem, publicada em uma galeria de fotos de um site do Uruguai, mostra Lula dando um abraço em Hugo Chávez. Detalhe: ambos estão em pé. Segundo o detalhe, as coisas de Charles e de Lula são idênticas à da imagem. Como uma imagem vale por mil palavras, já temos o dito. A imagem que circula na internet e mostra o ex de Lula de joelhos perante Hugo Chávez e Evo Morales é falsa. Trata-se de uma montagem feita em cima de uma imagem de 2007 de um encontro no Uruguai. É, meus amigos, vai ver, nessa bip. É, esse, esse país dividido faz estragos que só vendo, viu? Eita, mas... Homem pesquisou como saber se bebê está morto após estuprar filha de 10 meses. Austin Stevens, de 29 anos, foi preso, acusado de estuprar e matar a própria filha de apenas 10 meses. O crime ocorreu no último sábado no Condado de Montgomery, no estado da Pensilvânia, nos Estados Unidos. Autoridades locais revelaram que após a violência sexual, Stevens fez pesquisas no Google com os termos E se você não ouviu o coração ou os batimentos do bebê? Meu bebê não está respirando. E como posso saber se um bebê está morto? Ele apenas chamou o serviço de emergência cerca de uma hora depois do crime. De acordo com o jornal Daily Mail, policiais tentaram reanimar a criança sem sucesso. Ela foi então levada para um hospital onde foi declarada morta cerca de duas horas depois. A polícia também encontrou no celular de Stevens registros de que ele trocou mensagens nas redes sociais com duas mulheres enquanto a filha estava morta. Uma fralda com sangue também foi encontrada na casa do criminoso. autópsia. Revelou que a menina sofreu trauma real e uma contusão na cabeça. Stevens está preso e aguarda uma audiência marcada para o dia 13 de outubro. E a última do jornal André Mourinho jornal cheio de notícias até o fim é empregada exemplar. Ao chegar à empresa, o chefe vê a sua secretária trabalhando que nem uma condenada e pergunta: Nossa, Dona Priscila, desde quando a senhora trabalha assim desse jeito? Desde que eu vi o senhor descendo do seu carro. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia, Carlos com Jesus, é mãe. edição de sábado, 10 de outubro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de domingo, 11 de outubro de 2020. Se Deus quiser, e os um anjos do Bom, Tchau, pessoal. A ah, gente fica por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoadas e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah, papai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, ó. Somos filhos do grande criador. Fui! Fui!